vídeo de hoje eu vou estourar o meu Dumbledore para ver o que tem dentro. Então é isso, né, gente? Uma coisa, o meu Dumbledore, ele tá com vários furinhos. Então eu vou pegar um estilete e vou arrumar, né? E tá saindo já um monte. E, gente, tava apertando assim do nada. Daí quando eu fui ver, caiu no meu celular. Caiu. Minhas coisas agora estão tudo brilhosas. Gente, minhas coisas estão tudo brilhosas agora, viu? Mas vamos lá. Eita, meu Deus, vou colocar meu óculos aqui, né? Eita. Vou colocar meu óculos. Eu tô muito feia, gente, com esse óculos. Por isso que eu deixo na pontinha, mas eu não vou usar hoje, porque eu tô com medo de sujar a lente. Mas vamos lá. Aqui, eu vou tirar essa tampinha daqui com a ajuda de um estilete. Esse estilete tá todo raipode. Au. Tá, eu acho que tá caindo. Ai, gente, meu Deus. Que medo de estragar isso daqui. Tô com muito medo. Foi. Estourei um pouco. Gente, tô estourando tudo. Mó delicadeza. Gente, esse meu Dumbledore aqui, ele é falso. Por isso que ele não veio com carinha. Gente, eu vou esvaziar tudo ele. Cadê? Furo. Aqui. Gente, não é um furo só, é vários. É vários furos. Gente, olha isso. É muito bom. Tá, agora vamos tirar. Gente, não façam isso em casa. Só não façam isso em casa. Eu vou ter que comprar outro. Gente, daí eu vou tirar tudo isso daqui e vou voltar com vocês. Eu vou tirar e vou voltar com vocês. Gente, consegui abrir. Ai, cadê? Aqui. Agora eu vou... Na minha cara, gente. Tá, vou fazer um negócio agora. Foi bom. Pronto. Ai, minha mesa, gente. A frigideira tá toda melecada. Meu Deus. Eu não sei o que eu vou fazer, gente. Olha isso. Já volto, né? Eu já volto. Espere. A few moments later. Voltei, o negócio tá tudo ruim, gente. Tá tudo ruim.
Cadê o buraco? Aqui. Agora eu vou ali lavar e já volto com vocês. Lavei, gente, agora eu só vou secar. Meu Deus, gente. Eu tô até com medo. Tá. Agora, esse enchimento a gente vai guardar. Tô com medo de balançar aqui. Gente, agora eu comentei várias coisas pra mim fazer com isso daqui, viu? Mas é assim. E daí, a gente vai ver se a gente vai colocar alguma coisa aqui. Então, um beijo. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau! Beijinho.